Fala aí, meus amigos investidores de criptomoedas, como vão vocês nessa manhã maravilhosa de. Segunda-feira, Shiba Inu pode voltar a subir, bateu na média de 8 e agora pode vir para romper o topo. A gente vai falar sobre tudo isso aqui no meu canal nessa manhã. Ranking 11, 20 bilhões de market cap atual, 2.4 bilhão de volume nas últimas 24 horas. Bitcoin rompeu o máximo histórico, está voltando a subir. E, o, e a Shiba Inu pode acompanhar essas máximas aí, fazer novas máximas. Vamos ver até onde vai a alta da Shiba Inu nesses próximos dias, tá? Até o seu topo histórico. São apenas 150% de alta. Então fica de olho na Shibaino, porque o preço pode estourar na alta. Eu sou o Criptomoedas. Se você gosta do meu conteúdo, aproveita deixa o like tá e torne-se inscrito aqui do meu canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra e de venda. Shibaino está subindo, tá caindo 0,54% aqui na CoinGo Live, mas já subiu 31% nos últimos 7 dias, 257%. Nos últimos 14 dias, 268%. Nos últimos 30 dias e por aí vai a sua alta. A gente tem um semanal que para mim vai ser um semanal bem esclarecedor, bem direcional. Eu tenho alvos na Shiba Inu lá para cima, tá pessoal? Alvos de rompimento. Se tudo der certo, a gente vem buscar aqui esse 63,311, tá? Esse é o próximo alvo da Shiba Inu, pelo menos pelo gráfico diário. A gente vai mostrar. Tudo isso aqui para vocês. O semanal ainda em expansão de alta na banda de Bollinger. Você não tem rompimento para baixo, então você não tem reversão de tendência. Estamos muito longe da média móvel de 11 de oito períodos, tá da de 20 Nós estamos tendo o cruzamento de todas as médias para cima. Então a gente vai formar o que? Aquela matrix compradora que eu sempre falo com vocês. Você tem MACD estocástico RSI volta que subindo. Destaque pro estocástico e pro RSI que tem muito espaço para subir, isso quer dizer que o preço pode sim continuar subindo e subindo bastante forte nos próximos dias. Então, o preço Pode ir em direção aos grandes alvos, em direção às altas, tá? Eu espero que a Shiba Inu rompa esse topo com muita força compradora essa semana. Enquanto o Bitcoin deve ir fazer novas máximas nos 79 mil dólares, preço oscilando um pouquinho. Obviamente, que o Bitcoin despertou aí no final de semana, ontem, na verdade, ontem à noite veio para romper no tudo na madrugada até chegar o preço que está agora. E a gente tem a Shiba Inu que pode seguir um padrão. Da maioria das criptomoedas que é testar a média móvel de oito períodos e vim para fazer um novo topo, tá? Que é o que eu espero. Se você for pegar os fundos que ela deixou, tá? Que é esse fundo aqui desse Doji. E puxou o preço para baixo e depois vai jogar possivelmente o preço para cima, a gente teria o alvo, como eu falei com vocês no início do vídeo, lá na casa dos 66, tá? Isso aqui tá formando um pivôzinho de alta, tá, pessoal? No mesmo dia deixou topo, deixou máximas, tá formando pivôzinho aqui, ó, vai vir aqui buscar os fundos, depois volta para testar aí um novo topo, tá? É o que eu espero que a Shiba não vai fazer a partir de agora. O rompimento da regiãozinha de acumulação aqui os 38 faz com que o preço vá em direção a esse 6.6. Tá muito bonito, a verdade é essa o gráfico da Shiba Inu, assim como outras criptomoedas. Eu espero uma grande pernada para essa semana. Se não acontecer é porque o Bitcoin voltou a cair. E não conseguiu ir buscar o rompimento das máximas dele. Então fica de olho na Shiba para as próximas horas, porque esse rompimento de máxima aqui do 45 vai fazer com que ela vá lá no 66 e isso pode trazer muita grana para os investidores aí que estão apostando nas grandes altas da Shiba Inu, Tá uma alta de 100%. Quem sabe ela vem para romper máxima histórica, escrever uma nova história. e cortar um zero ainda nessa pernada que o Bitcoin está dando para cima. Gráfico de 4 horas, pessoal, eu tenho falado muito do gráfico de 4 horas e não é uma coisa que eu trago bastante nos meus vídeos, tá? Vai vir buscar o rompimento da microacumulação que está aí, essa região, ó. já começa a entrar força compradora para rompimento de médias, como eu falei com vocês, preço acima do 38 acelera e vai buscar esse alvo aqui do 66. Então a gente tem que ficar ligado nas próximas horas que assim que você ver o preço acima do 38, a gente vai tentar buscar o top story ou esse topinho que ela deixou no 45 e quem sabe romper e buscar o 66. Eu sou o Romário Criptomoeda, se você gosta desse conteúdo aproveita, deixa o like e torna-se inscrito aqui do meu canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês até a próxima. e fui.